E aí, meus amores, eu voltei. Como prometido, vamos formar palavrinhas que comecem com já. Meus amores, como eu disse, no processo de alfabetização, para você decorar, que a palavra mesmo é decorar, você tem que repetir, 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 repetir. Então, muitas vezes você pode assistir o vídeo, você pode falar assim, ai, coisa chata, repete tanto. Mas, meus amados, vamos lembrar novamente dos atletas. Um atleta na Olimpíada, ele faz um salto. Não é porque ele já sabe aquele salto, porque ele está perfeito, que ele para de repetir aquele salto. Ele faz aquele salto 10 mil vezes, mesmo que ele ache que está perfeito. Não é? Então, no processo de alfabetização, é desse jeito mesmo. Só vai fazer isso quem realmente quer aprender. E eu acredito que você que está assistindo esse vídeo, só está assistindo porque você realmente quer aprender. É ou não é? Então, bora lá? Palavrinhas que comecem com já. Eu já comecei aqui com a palavra janela, que é a palavra-chave. Amados, por que a gente diz palavra-chave? O que que uma chave faz, meus amores? Ela abre o quê? Portas. Então, quando você pega uma palavra-chave, ela vai te abrir portas para novas palavras, tá bom? Por isso que a gente chama de palavra-chave. É só por isso. Então, a palavra janela é a quinta palavra-chave. É a quinta palavra que vai te abrir portas para outras palavras. E a cada palavrinha nova vai abrindo mais portas, mais portas, mais portas. E eu digo para vocês, amores, as portas da aprendizagem, elas são infinitas. Infinitas. A gente morre e não aprende tudo que tem para aprender na vida, né? E isso é muito bom. Porque enquanto tem coisas para você aprender na vida, você tem um objetivo para viver. Imagina, se um belo dia você acordar e falar bem assim, poxa, não tem mais nada para aprender na vida, não tem mais nada que eu possa fazer de diferente. E aí? O que que você vai fazer? Vou morrer? Vocês estão vendo os cachorros latindo? Gente, é que alguém tocou a campainha. Aí eu só tenho três cachorros. Ainda apareceu mais um de rua e ele tá lá fora e eu ainda tô pondo comida pra ele, né? Porque eu não posso colocar ele pra dentro, porque senão daqui de dentro vão comer ele. Então vamos continuar aqui, deixa os cachorros pra lá. Bora lá, janela. Nós vamos pegar já, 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 já. De onde saiu esse tanto de já da palavra-chave? Janela. Então nós vamos pegar o já e juntar com um pedacinho né. Meus amores, qual de vocês já consegue me falar que palavra que formou ali? Ah, eu acho que vocês conseguiram sim. Porque você já está num nível avançado. Jane. Jane é o nome de uma pessoa. Jane. Eu, por exemplo, conheço duas Jane. Então, Jane é um nome de pessoa. Vamos aproveitar para aprender uma coisinha nova? Vamos. Dentro daquela gramática, eu não peguei uma gramática para mostrar para vocês ainda, né? Ah, aqui tá meio alta, eu sou baixinha para poder pegar, mas eu vou pegar para mostrar para vocês. A palavra Jane, quando vocês forem escrever com letra cursiva, vocês vão ver que a palavra Jane, ela tem que ser escrita com a primeira letra dela maiúscula. O que significa maiúscula? Significa maior. Por quê? Porque é um nome próprio. Nem toda mulher se chama Jane. Eu, por exemplo, me chamo Rosália, não me chamo Jane. Ai, mas tem um monte de Jane. Sim, mas cada Jane é uma Jane. Tá bom? Por exemplo, isso aqui.
o quê? É um canetão, né? Um pincel de quadro branco. Todo troço que é que nem esse aqui, ó, que tem uma ponta assim, que coloca tinta aqui dentro, isso se chama ou canetão ou pincel de quadro branco. Nem toda mulher linda e maravilhosa, que nem eu, se chama Rosália. Nem toda mulher se chama Jane. Entenderam? Então, a gente tem um nome próprio. É como se fosse uma coisa muito importante. Já essas coisas aqui, meus amores, são comuns. Por que comum? Porque dá pra fazer um monte delas, tá bom? Dá pra fazer um monte de pincel desse daqui. Não dá pra fazer um monte de Rosália. Não dá pra fazer um monte de Jane. Não dá, dá pra fazer um monte dessa fita aqui? Dá. Dá pra fazer milhares, milhões. Mas as pessoas, os países, as cidades, mesmo que elas tenham o mesmo nome, elas não são a mesma coisa. Vocês estão entendendo? Então, daí são nomes próprios e nomes comuns, tá? Mais na frente a gente vai ter uma aula sobre isso. Beleza? Vamos continuar? Outro já. Nesse já aqui a gente vai colocar um D e um A. Meus amores, o que, que vai virar essa palavrinha aqui? Eu quero que vocês me digam o que, que virou. Ai, amei esse pincel aqui, ó. Vocês viram que ele não tem tinta nenhuma? Sabe como chama isso, amores? Você fazer um vídeo e o seu pincel te deixa na mão? Sabe como chama isso? Vergonha. Imagina outro pra me socorrer. E aí, amados? Que é isso aí, jada? Meus amores, quando eu formei essa palavra, eu também fiquei pensando. Caramba, que é isso, jada? Fui onde? Nesse livro aqui, ó. Que livro é esse? É um dicionário. Um dicionário, ele é cheio de palavras e ele me fala exatamente o significado de palavras que eu não conheço, que você não conhece, que um monte de gente não conhece. E que a pessoa que fez esse dicionário conhece, beleza? Então, quando eu fui lá pesquisar, meus amores, lá estava escrito que jada é a mesma coisa que jade. E jade pode ser um nome de uma pessoa ou pode ser também uma pedra preciosa. O que é precioso? É uma coisa que você não encontra por aí. É uma coisa cara, entendeu? É uma coisa que vale muito dinheiro. Por isso se chama precioso. Beleza? Então jada é a mesma coisa que jade. Pode ser nome de pessoa ou pode se referir a uma pedra preciosa. Vamos a outro já. Já. A gente já estudou, amados. Esse aqui, esse pedacinho que eu coloquei é o B com A, que é o quê? Bá. Mas em cima dele eu vou colocar uma vitamina e vai deixar esse bá bem mais forte. Então vou ler, eu não vou ler jaba, eu vou ler jabá. O que é jabá? Muita gente aí sabe, né? Quem é adulto, quem já é jovem, criança pode não saber, mas quem já é adulto e jovem sabe. Jabá é uma carne salgada e que a gente faz geralmente com arroz. Como ela é salgada, a gente antes de cozinhar tem que deixar de molho, né? Ou senão a gente coloca numa água para ferver e tirar bastante o sal. Gente, essa carne aqui é, ó, delícia. Carne de jabá. Ela é muito boa porque ela é uma carne salgada. E você tira o sal e ela dá um sabor assim, delícia. Arroz com jabá, tudo de bom.
Vamos a outro já? Agora é já. Ah, essa vocês vão saber. Mas duas sílabas, tá? Já. O que que eu coloquei? Muito bem. I. Já. I. Vou colocar outro pedaço. E aí? Quem deu conta? Jaime. Jaime. Aí a gente não vai ler, a gente já teve essa aula, a gente não vai ler Jaime. A gente vai ler Jaime. Por que Jaime? Porque se fosse Jaime, aqui teria um acento agudo, porque seria um hiato. Lembra disso? Lembra que eu falei que as semivogais, o i e o u, para virarem uma vogal, precisam de um acento agudo? Lembra disso, né? Lembra dessa aula? Então, nesse caso aqui, isso aqui é um ditongo. Então, vai ficar Jaime, que é o nome de uma pessoa do sexo masculino. Beleza? Nem sei mais agora, a gente, com essa confusão de sexo, gênero, né? Nem sei mais se agora a gente fala sexo masculino ou gênero masculino. Enfim, é homem. Beleza? Vamos pegar outro já. Já. Ah, em cima desse já aqui, a gente vai colocar só um acento agudo. Quem sabe me dizer que palavrinha que virou? Muito bem, já. Em vez de ser só já, virou já. Eu quero meu suco. Quando? Já. Então esse já agora criou força. E a gente vai aproveitar para falar que quando é assim, de uma sílaba só, a gente já falou sobre isso, é o quê? É um monossílabo tônico. Que é monossílabo? Palavra que tem uma sílaba só. Por que tônico? Porque tem força. Quando não tem força é o quê? É um monossílabo átono. Não é átomo não, viu? Átomo é outra paradinha. É átono. Beleza? Então esse aqui é um monossílabo tônico. Já. Por isso tem um acento. Aproveitando para falar que os monossílabos tônicos só têm acento quando terminam em A, E, O. Exatamente a mesma regra das... Isso, das oxítonas. Oxítona terminada em A, E, O recebe acento. E os monossílabos tônicos também terminados em A, E, O também recebe acento, mas vocês estão de titia. Bora continuar? Agora é já, já, pedacinho, ó, já, eu vou colocar o T e o O. O que que virou? Muito bem, jato, aquele negócio que voa. Eu acho, não tenho certeza, quando a gente fala eu acho, é porque a gente não tem certeza. Prestem atenção nisso, tá? Quando você não tiver certeza de uma coisa, diga eu acho. E quando alguém vier lhe retrucar, o que é retrucar? É falar assim, né, não. Então, se você tá no eu acho, não vai bater boca com a pessoa, não. Você só acha. Deixa a pessoa ficar com a razão dela. Então, eu acho que jato é um avião que é bem mais rápido que um avião comum. Eita, vocês viram como o meu canetão parecia um jato? Voou no chão, deixa eu pegar aqui, galera. Peguei o bichinho aqui, olha, foi um jato. Então, meus amores, quando você falar eu acho, é porque você não tem certeza. Quando você tem certeza, você não usa a expressão eu acho. Belezinha? Continuando, ah, vamos aproveitar. E jato, qual que é a sílaba forte de jato? Você fala jato ou você fala jatou?
Já tô é outra parada, né? Já tô é quando você fala assim, ai, já tô com raiva. E já tô com raiva, meus amores, é separado. Eu já tô com raiva. É esse já aqui, ó. E esse tô aqui, ó. Monossílabo tônico, monossílabo tônico. Já tô com raiva. Esse jato aqui é do aviãozinho rapidinho. Então, essa sílaba é a forte, é o jato. Então, é uma paroxítona. Se fosse essa, oxítona. Essa, paroxítona. Lembra? Oxítona, paroxítona, proparoxítona. No caso, é essa, paroxítona. Continuando a nossa viagem dentro do já. Agora vem já. Duas sílabas. Duas sílabas não, mas dois pedacinhos. Já leram? Já o. E agora? Que palavra que virou? Beleza. Jaula. Amadinhas, a gente fala jaula ou jaula? Muito bem, quem respondeu jaula. Então, aqui nós temos o quê? Um ditongo. E o ditongo não se separa. Porque no caso aqui, ó, o A é o forte, o U é o fraquinho. Jau. Olha quando eu falo U, ó. Jau. Parece que eu vou comer o U, ó. Jaula. Viram? Como que o ditongo não é tão difícil de você encontrar? Então aqui, vamos ver qual que é a forte? É jaula ou é jaula? É jaula. Então aqui tem mais força novamente, é outra paroxítona. Vamos lá, nesse pedacinho aqui eu vou colocar outro já. Só que aqui vai ter um acento. E aí, amadinhos, o que foi que eu escrevi? Ai, mas vocês estão demais, hein? Eu escrevi já, já. Só que esse já, já aqui, meus amores, não é aquele já de eu falar assim, já, já eu vou trazer outro vídeo pra vocês. Não é. Porque esse já, já eu vou trazer outro vídeo... É um já já separado, é assim, ó, já, já. Pra que esses três pontinhos? Pra dar essa impressão do tempo, já, já. Esse já já aqui não, esse já já aqui é um apelido para Jaime. Eu tenho um colega meu, que ele chama Jadilson, e o apelido dele é já já. Tá bom? Então, nesse caso aqui é um apelido. Novamente, vai ser escrito como Jane e Jada e Jade e Jaime. Por quê? São nomes próprios. Vão ser escritos com letra maiúscula, que significa o quê, amadinhos? Maiúsculo significa maior. Ou povo brita. E última palavrinha com já é já, já, ai, meus amores, me perdi aqui no já. Achei outra com já. Então vou apagar esse já aqui, tá bom? Pra não passar vergonha com vocês. Então, amadinhos, qual foi a intenção dessa aula? É ficar bem claro já, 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 já. É lógico que a gente aproveitou pra recordar o ditongo, a gente aproveitou pra recordar monossílabo tônico, acentuação, sílaba tônica. Por quê? Tudo, meus amores, está entreligado assim, ó,
Não tem como separar. E eu continuo falando pra vocês, não esquece de dar like, meus amores. Teve um vídeo meu aí que teve 395 visualizações. Sabe quantos likes teve? Nenhum. Dá um like lá pra tia, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo.